Ora viva, boa noite. Agora está de noite, são 9:30 da noite, e eu vou trazer aqui uma receitinha para o canal, que é de um bolo muito fofo, um bolo de chocolate. Foi um bolo criado por mim, portanto vai ser o bolo de chocolate mais fofo da Isa. Então, vou dizer os ingredientes. São 8 ovos, que está aqui, 950 gramas de farinha já com fermento. Tenho ali 700 ml de açúcar. Aqui é em gramas, são 950 gramas. O resto em questão foi para polvilhar o tabuleiro. Ali são 700 ml de açúcar, como eu já disse. 700 ml de óleo. Sim, tem que levar esse óleo assim, com esta medida, para o bolo ficar fofo. Porque é um bolo mesmo espetacular. Aqui tem 400 ml de leite. E tenho aqui 125 gramas de cacau em pó, sem açúcar. Ok? Tenho aqui este tabuleiro que eu coloquei manteiga e polvilhei com farinha. Este bolo eu vou rechear com morangos. Vou fazer um merengue, um recheio, um creme branco para pôr no meio, uma vez que ele vai ser de chocolate. Vai levar morangos também em pedacinhos. E vou-lhe forrar com brigadeiro. Isto foi um pedido de uma amiga minha, que ela queria este bolo, porque ela passou cá em casa, ela provou, gostou, e pediu para eu fazer este fim de semana para ela, porque sabem todos os Espíritos Santos à porta, e então ela pediu para eu fazer para ela. E vou fazer, aproveitei e vou gravar, e vocês vão vendo o passo a passo. Então, em primeiro lugar, vamos colocar os ovos. E vamos colocar o açúcar. Este bolo é muito fofo mesmo, muito bom. É uma delícia. Agora vamos bater até virar um creme. Agora vamos colocar o óleo, até virar um cremezinho assim, esbranquiçado. Agora vamos colocar o óleo. Vamos voltar a bater. Ficar uma massa espumosa. Agora vamos colocar o cacau. Fica uma massa assim, meia espumosa. Parece um creme. Agora vamos colocar o cacau. Agora não é bater, é só misturar. Quando acabar de misturar, vou colocar o leite aos poucos com a farinha. Depois de batermos o chocolate em pó, fica assim. Vou mostrar aqui a vocês, está um pouco escuro. Fica parecido um mousse. Não sei se está dando para ver. Parece um mousse, ó. Fica muito, muito fofo. Agora vamos colocar a farinha e o leite aos pouquinhos.
tirar daqui uma colher. Esta farinha que eu estou utilizando é uma farinha ultra fina, é uma farinha que já vem peneirada. Se vocês tiverem uma farinha já com fermento, mas que não seja de muito boa qualidade, convém peneirar, porque tem que ser, para este bolo que eu estou a fazer, tem que ser farinha peneirada, ou então ultra fina. Nós não podemos dizer a marca, porque senão o YouTube penaliza o vídeo, senão eu dizia a marca da farinha. Não é das mais baratas, mas também não é daquelas muito caras, mas é uma marca boa. Quem não tiver farinha com fermento, coloque uma colher de sopa de fermento em pó. Agora vamos colocar aqui a farinha aos pouquinhos. Vou bater isto aqui e vamos misturar a farinha assim. Neste vídeo, ora ponho farinha, ora ponho leite. Ó, 3 colheres de farinha, um pouquinho de leite. E assim vai até acabar com a farinha e com o leite. Então, já acabei de bater o bolo, foi a farinha toda e o leite, as medidas que eu dei. Então fica assim, fica, vou retirar daqui da câmera para verem, fica assim a massa. Ó, estão a ver? Fica uma massa que parece mousse. Fica uma massa muito boa. Garanto vocês que isto não foi copiado de ninguém. Esta receita foi inventada por mim. É da minha autoria. Espero que confiem em mim. Isso foi que fui vendo. Porque nós fazemos receitas, às vezes temos que fazer em casa, às vezes dá certo, a gente traz para o canal. Quando não dá certo, a gente não traz. Esta foi inventada por mim. Eu espero que façam, porque ela é uma massa de chocolate que parece mousse. E então recheada com um creme que eu vou fazer. Vou mostrar a vocês o passo a passo. Desculpem se o vídeo ficar grande, mas isto é um bolo, é uma perdição. Isto para mim, eu já comi muito bolo de chocolate, já comi, muita gente sabe fazer, não é por dizer que o meu é melhor, mas um bolo fofo, da maneira que este é, vocês vão fazer e vocês vão ver se o que eu estou a dizer não é verdade. É muito bom este bolo, ok? Então eu vou colocar agora aqui no tabuleiro. O forno já está aceso. Desculpem-me, isso é da espátula, de colocar aqui. O forno já está aceso nos 180 graus, já há um quarto de hora, porque convém que o forno esteja quente, ok? Aí no Canadá e na América, acho que é 350, ok? Então, vamos colocar aqui o bolo na forma. Eu vou colocar a câmera no tripé e assim vai. Sim, vamos agora então colocar aqui o nosso blend. Vamos colocar aqui na forma. Desculpem, mas vou ter que virar para aqui para poder rapar aqui com o rapador. Pronto. Agora vamos colocar no forno. É um bolo grande. Um bolo aí para em forno a 180 graus, depende
de... vai variar de forno para forno. Neste caso o meu vai levar aí uns 45 minutos, 50, 40, depende. Ok? Quando ficar pronto, eu mostro. Para o creme, assim, para o recheio do bolo, assim se diz, eu tenho 1/2 litro de leite, tenho aqui 3 colheres de sopa de maisena, tenho aqui uma lata de leite condensado e uma gema de ovo. E tenho aqui os morangos que eu já estive a cortar assim, que é para pôr assim no bolo, por cima do creme. Aqui foi uma tablete daquelas pequeninas de morango que ela comprou, e porque dá, é o suficiente para esse bolo. Agora tenho aqui a panela, já fiz a cobertura, está ali, brigadeiro. Agora vou meter a câmera aqui no tripé e já vou fazer o creme, o recheio. A gente vai misturar primeiro tudo aqui e depois levamos para aqui. Se for para um outro tipo de bolo, vamos supor que, sei lá, um bolo de limão ou um outro tipo de bolo, que queiram fazer esse recheio e podem adicionar cacau em pó, podem adicionar coco, podem adicionar umas gotinhas de baunilha. Este recheio dá para esses tipos de, que estou a dizer, se quiserem colocar. Agora eu vou colocar aqui a maisena e vou mexer aqui tudo primeiro. Vou mexer primeiro aqui. Depois de estar assim tudo mexido, nós colocamos... Ah, não está a ver. É assim. Nós colocamos a gema de ovo. Quem quiser tirar a película da gema, é só fazer um furinho com o garfo, deixar passar num passador para tirar a película. Estou falando baixinho porque os meus filhos estão a dormir, os pequeninos. E a pessoa vem cá buscar o bolo logo de manhã, por isso tenho que fazer o bolo é agora. Agora vou utilizar, vou colocar a lata de leite condensado. Essa lata tem 397 gramas. Pronto. Vamos misturar tudo assim e só depois é que vai à panela, porque sabem que a maisena tem que se mexer com leite frio e convém estar bem misturado para não começar a ficar as bolinhas, aos grumos. Depois está assim tudo misturado, colocamos aqui na panela. Pronto. E agora acendemos o lume. Já acendi o lume, já coloquei aqui e, como sabem, vai levar um pouquinho de tempo até virar um creme, não é? E para não estar aqui assim, para o vídeo não ficar maior ainda, quando ficar em creme, eu mostro. Não se pode sair do pé de fogão, temos que ficar sempre a mexer
para que o creme fique bom. Já está a ficar em creme. Sim, mexe-se sempre, não se desgruda aqui do fogão. E depois o lema bate-se bem para não queimar. Pronto, deixa-se ferver aqui um minuto ou dois. E está pronto o nosso creme, ok? Ó, eu coloquei aqui, estão a ver? Mexe-se melhor assim. Ó, tem aqui o nosso creme. Sim, agora deixa-se arrefecer até o bolo ficar pronto. E está feito. Agora vamos aguardar que o bolo fique pronto, depois eu mostro. Pronto, o bolo já o fiz. Já cortei aqui metade, cortei o bolo ao meio. Tenho aqui a parte de baixo. Agora vou rechear com o creme. Vou colocar o creme. Vou colocar depois os morangos. E vou mostrar a vocês depois como é que vai ficar. Ok? Até já. Já coloquei o creme. Não sei se dá para ver. Assim, ó. Eu já coloquei aqui. Agora vou piscar os morangos e vou pôr por cima. Já coloquei aqui os morangos por cima. Agora vou colocar o resto do bolo aqui por cima. A outra metade. Assim ficou o bolo. Ficou no frigorífico. Retirei-o agora. Coloquei esses moranguinhos por cima, a cobertura ficou assim por cima, está bem, está durinha, ela vem pescar agora, e disse a ela se ela queria que eu forrasse tudo assim bem coberto de chocolate, ela não quis, quis foi só assim por cima, e então ela vem pescar agora, não posso partir porque sabem. Eu espero que tenham gostado de mais esta receita que eu vos trouxe desse bolo. É muito bom, façam que vão ver que vale a pena. Deixem um like, compartilhem com a família, com os amigos, subscrevam-se no canal. Muitos beijinhos e até outro vídeo.